Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Na província de Shuracena, havia um rei chamado Titraqueto, que governava toda a terra. Durante seu reinado, a terra produziu todas as necessidades para a vida. Embora fosse casado com várias esposas, ele não recebeu nenhum filho de nenhuma delas. Por acaso, todas as esposas, todas, eram estéreis. O rei era dotado de uma bela forma, magnanimidade e juventude. Ele nasceu numa família alta, teve uma educação completa e era rico e opulento. No entanto, apesar de ser dotado de todos os bens, sentia-se angustiado por não ter um filho. Todas suas rainhas tinham rostos bonitos e olhos atraentes, mas nem a opulência, nem suas rainhas, nem a terra das quais ele era o proprietário eram fontes de felicidade para ele. Uma vez, enquanto o poderoso sábio chamado Anguira estava viajando por todo o universo, sem compromisso, por sua doce vontade, ele foi até o palácio do rei Titraqueto. Titraqueto imediatamente se levantou de seu trono e ofereceu adoração, água potável, alimentos. Dessa forma, cumpriu seu dever de anfitrião para um grande hóspede. Quando Rishi estava sentado muito confortavelmente, o rei, controlando sua mente e sentidos, sentou-se no chão ao lado dos pés do Rishi, do grande sábio que o parabenizou pela sua humildade e hospitalidade. O sábio se dirigiu a ele nas seguintes palavras: "Meu querido rei, espero que o seu corpo e mente e seus associados reais e parafernália estejam bem. Está tudo certo contigo e com seu reino? Posso observar que sua mente não está satisfeita. Você parece não ter alcançado o objetivo desejado. Isso é por causa dos outros ou por causa de si mesmo? Seu rosto pálido reflete sua profunda ansiedade." Embora o grande sábio Anguira soubesse de tudo, ele perguntou ao rei dessa forma. Assim, Titraqueto, desejando um filho, curvou-se com grande humildade e falou o seguinte: "Ó grande senhor Anguira, por causa das austeridades, conhecimento e samadhi transcendental, você está livre de todas as reações da vida pecaminosa. Portanto, como um yogi perfeito, você pode compreender tudo externo e interno em relação às almas como nós. Tenho tudo, mas me falta um filho. Ó grande sábio, por favor, salve a mim e meus antepassados, que estão descendo para as trevas do inferno porque não tenho descendência. Por favor, faça algo para que eu tenha um filho que nos livre das condições infernais." Em resposta ao pedido de Maharaja Titraqueto, Anguira Muni, como sábio era uma grande personalidade muito poderosa, ele realizou um sacrifício oferecendo oblações, arroz, à divindade suprema. O resto de alimento oferecido no sacrifício foi dado pelo grande sábio à primeira esposa do rei Titraqueto, cujo nome era Krita Jyoti. Depois disso, o grande sábio disse ao rei: "Ó grande rei, agora você vai ter um filho que será causa de júbilo e lamentação." O sábio então saiu sem esperar a resposta de Titraqueto. Krita Jyoti engravidou após comer os restos de comidas do Yagya, que foi realizado por Anguira. A rainha Krita Jyoti desenvolveu gradualmente a sua gravidez. Depois disso, no devido tempo, o filho nasceu para o rei. Ouvindo notícias disso, todos os habitantes do estado de Shuracena ficaram extremamente satisfeitos. O rei Titraqueto ficou especialmente feliz. Depois de se purificar, banhando-se e decorando-se com ornamentos, ele pediu para que os brâmanas eruditos oferecessem orações à criança para realizar a cerimônia de nascimento. Para os brâmanas que participaram da cerimônia ritualística, o rei deu caridade, ouro, prata, roupas, ornamentos, aldeias, cavalos, elefantes, tudo na quantidade de 60 crores, mais ou menos 600 milhões de vacas. Como uma grande nuvem que despeja água indiscriminadamente sobre a terra, o benéfico rei Titraqueto, para aumentar sua reputação, opulência e longevidade, juntamente com seu filho, distribuiu doações, assim como as chuvas
caem para todos. Quando um pobre consegue dinheiro, depois de grandes dificuldades, sua afeição pelo dinheiro aumenta cada dia. Da mesma forma, o rei de Traqueto, depois de grande dificuldade, recebeu um filho e sua afeição por ele aumentou dia após dia. A atração e atenção para a mãe do filho, como do pai para a criança, aumentaram excessivamente. As outras rainhas, vendo o filho de Krita Dyuti, ficaram muito agitadas, como se uma febre alta chegasse nelas. Isso era o desejo também de ter filhos. À medida que o rei de Traqueto criava seu filho com muito cuidado, sua afeição pela rainha Krita Dyuti aumentava mais ainda. Mas aos poucos, ele perdeu o afeto pelas outras esposas, que não tinham filhos. As outras rainhas ficaram extremamente infelizes por não terem filhos. Por causa dessa negligência do rei para com elas, elas se condenaram com inveja e começaram a se lamentar. E vendo a opulência de Krita Dyuti em possuir um filho, as co-esposas estavam ardendo de inveja e cada vez isso se tornou mais forte. Com o aumento da inveja, elas perderam a inteligência. Sendo extremamente endurecidas e incapazes de tolerar a negligência do rei, elas finalmente colocaram veneno na comida da criança. Sem saber do veneno administrado pelas outras esposas do rei, a rainha Krita Dyuti entrou em casa, pensando que seu filho estava dormindo profundamente. Ela não entendeu que ele estava morto. Ordenou a sua serva: "Minha querida amiga, por favor, traga meu filho aqui." Quando a serva se aproximou da criança, que estava deitada, ela viu que os seus olhos estavam voltados para cima. Não havia sinais de vida. Todos os seus sentidos estavam parados. E ela pôde entender que a criança estava morta. Vendo isso, ela imediatamente gritou: "Agora estou condenada!" E ela caiu no chão. Em grande agitação, a serva bateu em seu peito com as duas mãos e gritava alto palavras de pesar. Ouvindo sua voz alta, a rainha imediatamente chegou ao recinto. E quando ela se aproximou do seu filho e viu que ele estava morto de repente, com grande lamentação, seu cabelo e seu vestido ficaram em desalinho e a rainha caiu no chão inconsciente. Ouvindo o clamor alto, todos os habitantes do palácio foram até lá, tanto homens quanto mulheres, ficaram igualmente magoados e eles também começaram a chorar. As rainhas, que haviam administrado o veneno, também choraram pretensiosamente, sabendo muito bem da sua ofensa. Quando Traqueto soube da morte do seu filho por causas desconhecidas, ele quase que ficou cego. Por causa da sua afeição com seu filho, sua lamentação cresceu como fogo ardente, e quando ele foi ver a criança morta, ele escorregou e caiu no chão. Cercado por centenas de ministros e outros oficiais, o rei levantava e caía inconsciente aos pés da criança. Quando o rei recuperava sua consciência, seus olhos começavam a marejar e ele não conseguia falar. Quando a rainha viu seu marido, começou uma grande lamentação. E quando ela viu a criança morta de novo, ela se lamentou ainda mais. E isso aumentava, e a dor no coração de todos os habitantes do palácio somente aumentava. E nesse sofrimento, o rei caía e levantava. A rainha caía e levantava. Os servos caíam e se levantavam. Até as outras rainhas que tinha colocado veneno também começaram aquela lamentação. Acompanhado por sua esposa e todos se lamentando pela criança morta, o rei de Traqueto começou a chorar alto de boca aberta e ficou muito magoado. E foi quando o sábio Anguira, que já tinha entendido o que estava acontecendo, chegou naquele local. Ele foi juntamente com o sábio Narada Muni. Os grandes santos Anguira e Narada, ao ver o rei e todas aquelas pessoas daquele palácio em grande sofrimento, começaram a explicar a relação entre pai e filho, que não é factual. É simplesmente uma representação da energia ilusória. Eles disseram que nessa vida eu posso ser pai, mas na próxima eu vou ser filho. O relacionamento e afeição não existiam antes e nem permanecerá no futuro. Todos somos seres humanos, filhos do mesmo pai, mas devido a uma camada de ilusão, acreditamos que
tudo o que nos cerca nesse mundo é verdadeiro e eterno, mas de fato não é. Pelo acerto do tempo, o relacionamento existe apenas no presente. Não se deve lamentar pelos relacionamentos temporários. Toda manifestação cósmica é temporária. Embora não seja irreal, ela é factual. Está sob a direção da suprema personalidade de Deus. Tudo o que foi criado nesse mundo é transitório. Por um acordo temporário, um pai gera um filho e uma entidade viva se torna filho de um suposto pai. Esse arranjo temporário é feito pelo Senhor Supremo porque ele quer trazer um pouco de felicidade para todas as almas. Mas assim como uma mãe que dá remédio disfarçado de doce a uma criança, ele tenta nos colocar na nossa verdadeira posição como almas. Nem o pai, nem o filho existem independente da vontade do Senhor. Enquanto o rei ouvia os grandes sábios, ele ficou aliviado de toda sua falsa lamentação. Eles lembraram ao rei que quando alguém compreende sua verdadeira posição espiritual e se entrega à personalidade suprema, ele torna-se feliz. E quando alguém busca felicidade na matéria, certamente vai se lamentar por relacionamentos corporais. A autorrealização significa uma realização espiritual e nosso relacionamento com o Senhor Supremo, Deus, Krishna. Essa compreensão acaba com a vida miserável da pessoa. Mesmo tendo sido instruído pelos sábios, o rei queria que o filho voltasse à vida, e os sábios começaram a chamar: alma, volte para seu corpo, seu pai o chama, ó entidade viva, toda boa fortuna e sorte para você, venha ver seu pai e sua mãe, todos seus amigos e parentes estão com grande tristeza por causa de seu falecimento, porque você morreu prematuramente, o equilíbrio da sua vida ainda permanece, portanto, você pode reentrar no seu corpo e desfrutar do resto de sua vida, rodeado de amigos e parentes. Aceite o trono real e todas as opulências dadas por seu pai. Pelo poder místico de Narada Muni, a entidade viva reentrou em seu cadáver por um curto período de tempo e falou em resposta ao pedido de Narada Muni: pai? Que pai? Por milhares de vidas, eu tive diferentes pais e mães, em diferentes corpos. Todos nossos relacionamentos estão baseados em corpos, mas esses corpos são todos temporários. Eu já estava livre dos repetidos nascimentos e mortes. Por que eu voltaria a um corpo que viveria por 100 anos? Do ponto de vista de uma alma, 100 anos equivale a 1/1000 de segundo, e talvez nem isso. Para a entidade viva, ninguém é querido, ninguém é desfavorável. Ele não faz distinção entre o que é seu e o que pertence a outra pessoa. Ele não é afetado por amigos e inimigos, simpatizantes ou traficantes. Ele é apenas um observador, uma testemunha das diferentes qualidades dos homens. O Senhor Supremo não aceita felicidade e angústia que são resultados de ações fruitivas. Ele é completamente independente, porque ele não tem um corpo material. Ele é totalmente neutro. A entidade viva, sendo parte integrante do Senhor, possui as mesmas qualidades que ele em quantidade diminuta. Portanto, a pessoa não deve ser afetada pela lamentação. Quando a alma condicionada na forma do filho de Maharaja Chitraketu falou dessa maneira, ele se calou e depois foi embora. Chitraketu e os outros parentes daquele filho morto ficaram todos surpresos. Assim, eles cortaram os grilhões do afeto material e desistiram de suas lamentações. Depois que os familiares cumpriram todas as funções e realizaram as devidas cerimônias fúnebres, eles renunciaram ao afeto que leva à ilusão, à lamentação, o medo e a dor. Sem dúvida, é difícil renunciar a esse tipo de afeto, mas eles desistiram com muita facilidade devido às instruções que eles ouviram. As co-esposas da rainha que envenenaram a criança ficaram com muita vergonha e perderam todo o brilho corporal. Enquanto se lamentavam, elas lembraram das instruções de Angira e desistiram de sua ambição de ter filhos e toda aquela inveja. Seguindo as instruções dos brâmanas, elas foram às margens do rio Yamuna, onde se banharam e espiaram todas suas atividades erradas.
Assim, iluminado pelas instruções dos Brahmanas, Angira e Narada, o rei de Traketo tornou-se totalmente ciente de seu conhecimento espiritual. Narada se tornou seu mestre e instruiu ele totalmente na ciência da espiritualidade. E Traketo ficou totalmente rendido. Logo após disso, Narada partiu juntamente com o grande sábio Angira para o planeta mais elevado, conhecido como Brahmaloka. Jejuando e bebendo apenas água, Traketo, que ficou nesse mundo por uma semana, cantou continuamente o mantra que foi dado por Narada Muni. Depois de apenas uma semana repetindo o mantra recebido, Traketo alcançou um estágio de consciência que ele recebeu o mérito de poder ser o governante de planetas celestiais. Poucos dias depois, pela influência do mantra que Traketo havia praticado, sua mente se tornou ainda mais iluminada e passou o estágio de ser governante dos mundos celestiais. Seu avanço foi tanto que ele alcançou o abrigo do Senhor Anantadeva, que é outro nome do Senhor Supremo. Ao chegar no abrigo do Senhor Supremo, ele então, por poderes místicos, conseguiu se conectar diretamente com o Senhor Supremo e conseguiu ir até sua morada. O Senhor Anantadeva apareceu em sua frente e Traketo viu esse aspecto de Deus que era muito belo. Ele era branco, tais como as fibras de uma flor de lótus branca. Ele estava vestido com roupas azuladas e adornado por diferentes aspectos, por diferentes adereços. Assim que o rei Traketo viu o Senhor Supremo, ele ficou limpo de toda a contaminação material, sendo completamente purificado. Ele caiu aos pés do Senhor e lavou os pés com suas lágrimas de emoção e fez várias orações. O Senhor Supremo, Anantadeva, estando muito satisfeito com o rei e com as orações oferecidas por Traketo, disse o seguinte: ó rei, como resultado de ter aceitado as instruções faladas sobre mim pelos grandes sábios Narada e Angira, você se tornou completamente ciente do conhecimento transcendental. Porque agora você é educado na ciência espiritual, você pôde me ver face a face. Todas as entidades vivas, móveis e imóveis, são minhas expansões e estão separadas de mim. Eu sou a super-alma de todos os seres vivos. Eu sou a forma das vibrações transcendentais de Onkara, de Hare Krishna e Hare Rama. Eu sou a verdade absoluta. O som transcendental e a forma espiritual eternamente bem-aventurada da deidade são minhas formas eternas e não são materiais. Nesse mundo de matéria, todas as almas condicionadas aceitam recursos agradáveis. A alma condicionada se expande pensando que ela é desfrutadora do mundo material. Da mesma forma, o mundo material se expande na entidade viva como fonte de prazer. Dessa forma, ambos permanecem em mim. Como Senhor Supremo, eu sou a causa desses efeitos. E você deve saber que ambos repousam em mim. Depois de instruir Traketo e lhe dar a certeza da perfeição, o Senhor Supremo, que é o mestre espiritual de todos, desapareceu daquele lugar enquanto Traketo olhava.